Porque pensa assim, se tu já viste tudo na Netflix e não tens dinheiro, então tens um problema. Se tu conheces todas as músicas do top que saem e estás quebrado, então tens um problema. Repara, eu nunca vi Breaking Bad, eu nunca vi um único episódio dos Sopranos, eu nunca vi um único episódio do Game of Thrones e eu tinha 35 anos e olhei para a minha conta bancária e estava quebrado. E eu disse, se quero que a minha vida mude, então eu tenho que tomar uma decisão.